Olá pessoal, aqui é o Marco Vasconcelos para mais um vídeo aqui do canal, tá certo? E hoje estou aqui, gente, aqui na Viçosa, né? Na igreja aqui de Viçosa, onde vai acontecer o batizado do meu filho, né? E vou mostrar vocês aí todos os detalhes, pessoal, aí do canal, tá certo? Vou mostrar vocês aí o batizado aí do Brian. E vou mostrar aqui um pouco a vocês aqui da igreja, tá certo? Uma igreja muito bonita, gente, aqui em Viçosa, como vocês estão vendo. Fica aqui na Praça do Cinema, né? Uma igreja maravilhosa, pessoal, aí, ó. Até ali na frente pra vocês verem. Uma igreja muito linda. Mostrar a vocês aí o detalhe aí com a igreja. Olha, coisa mais linda. Olha, pessoal, coisa mais linda. Tá vendo, gente? Uma igreja muito bonita mesmo. E aí tá o Brian, né, Brian? Deixa o pessoal aí. Deixa o... Tchau, gente! Ela vai se batizar, né, Brian? Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Queridos pais e mães, vocês transmitiram a vida a estas crianças e as receberam como dom de Deus, o verdadeiro presente. Que nome vocês escolheram para elas? Ela vai passar o microfone e a mãe diz o nome da criança. Queridos pais e mães, o que vocês pedem à Igreja de Deus para seus filhos e filhas? Pelo batismo, estas crianças vão fazer parte da Igreja. Vocês querem ajudá-las a crescer na fé, observando os mandamentos e vivendo na comunidade do Santo Povo de Jesus? Padrinhos e madrinhas, vocês estão dispostos a colaborar com os pais em sua missão? Sim. O nosso sinal é a cruz de Cristo. Por isso, vamos marcar estas crianças com o sinal de Cristo Salvador. Assim, nós nos acolhemos da comunidade cristã. Eu vou fazer o sinal da cruz na frente das crianças, depois os pais e os padrinhos também fazem. Thank you.
alto, oremos. Ó Deus, por nosso amor, participamos do mistério da paixão e ressurreição do vosso Filho Jesus Cristo. Fortalecei-nos do Espírito Santo para que ganhemos uma vida nova por Cristo nosso Senhor. Amém. Vamos agora clamar o Santo Evangelho. Eu vim para escutar. Está vendo essa música? A música mais velha. Eu vim para escutar. Ela tem que ouvir falar de Deus na onda.
é que tem que ensinar essas crianças a rezar? Agora eu fiquei preocupado com a coisa mais, as meninas não vão preocupar. Às vezes pais sabem rezar bem. Tem que ensinar a rezar em casa. Quando fizeram 7 anos, tem que dar uma catequese. Agora, o que adianta mandar uma catequese e o pai não quer ouvir? Ou seja, o pai não quer ouvir. Evangelho de hoje é o jogo que tem. Ou seja, Deus semeou, ou seja, todos nós somos semente. E por que Deus vem? Porque enquanto é possível, enquanto todo mundo é, o inimigo veio e seguiu o jogo. Ou seja, a gente não pode dormir. Por que esse não poder dormir? Porque se você não vigia a sua casa, o inimigo vem, você vem. Porque todos nós somos bons. Mas se você ligar o joelho, pode matar os bons. Por isso que o Evangelho, quando dormir, ou você vigia a casa de vocês, ou você vigia os filhos de vocês. Porque o pai e a mãe, que não vigia mais a sua família. O pai tem que saber com quem o filho anda, a hora que o filho chega, o que é que o filho assiste, o que é que o filho conversa. Porque até a coisa de inventar foi de dar chave em casa para a família. O filho tem que ter chave em casa. Por quê? Porque o filho tem que chegar. E a mãe do pai veio e não chegou. Veio quem chegou. Veio com quem chegou. Thank you.
as tentações do mal. Libertai-nos do poder das trevas. Dai-nos a força de Cristo e a luz do vosso Espírito, para que, livre do pecado original, vivam sempre como vossos filhos e filhas, no seguimento de Jesus, que vive e reina para sempre, na unidade do Espírito Santo. Amém. Eu vou agora ungir o peito das crianças com óleo do batismo, que dá uma força e dá proteção. O Cristo Salvador lhe dê a sua força, que ele penetre em vossa vida, tome este óleo em vosso peito. Cristo Salvador, entre a sua força, que ele penetre em vossa vida, com este óleo em nosso peito. Amém. O Cristo Salvador lhe dê a sua força, que ele penetre em vossa vida, com este óleo em nosso peito. Amém. Agora nós vamos invocar o Espírito Santo sobre a água, na qual eles serão batizados, para que a água plena do Espírito Santo faça renascer para a vida nova em Cristo Jesus. Ó Deus, pelos sinais visíveis dos sacramentos, realizais maravilhas e visíveis. Ao longo da história da salvação, vós nos serviste da água para fazermos conhecer a graça do batismo. Já na origem do mundo, vosso Espírito parava sobre as águas para que elas concebessem a força do santificado. Nas águas do mundo, prefiguraste o nascimento da nova humanidade, de modo que a mesma água sepultasse os vícios, fizesse nascer a santidade. Concedeste aos filhos de Abraão atravessar o mar vermelho a pé enxuto, para que livre de escravidão prefigurasse o povo nascido na água do batismo. Vosso filho, ao ser batizado das águas do Jordão, foi ungido pelo Espírito Santo, bebendo da cruz, do seu coração aberto pela lança que escorreu e água. Após sua ressurreição, tornou-os apóstolos livres, fazendo-vos povos discípulos meus, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Olhai agora, ó Pai, a vossa igreja, e fazei brotar para ela a água do batismo. Que o Espírito Santo dê por esta água a graça do Cristo, a fim de que, homem e mulher, criados a vossa imagem, sejam lavados com a vida culpa pelo batismo e renasçam pela água e pelo Espírito Santo para o mundo agora. Nós pedimos ao Pai que o vosso Filho desça sobre esta água a força do Espírito Santo e todos que pelo batismo foram executados na morte com Cristo ressuscitem com ele para o mundo. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Agora, pais e padrinhos, eu vou fazer as promessas do batismo, porque na fé de vocês, nós iremos batizar essas crianças. Vocês respondem: rego sim. Para viver na liberdade dos filhos de Deus, vocês renunciam ao pecado? Renuncio. Para viver como irmãos, vocês renunciam a tudo que causa desunião? Renuncio. Para seguir Jesus Cristo, vocês renunciam ao demônio, ao doido do pecado?
Vocês creem que Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra? Vocês creem que Jesus Cristo, seu único filho, nosso Senhor, que nasceu da Virgem Maria, para sempre nos sepultar, ressuscitou dos mortos e subiu ao céu? Vocês creem no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição dos mortos e na vida eterna? Esta é a nossa fé, que da Igreja recebemos e sinceramente professamos, razão de nossa alegria em Cristo nosso Senhor. Amém. Vocês querem que estas crianças sejam batizadas na fé da Igreja que acabamos de professar? Querem? Sentados. Começando por aqui, a família vem, batiza. Quando essa voltar, entra lá do lado. Depois, para o lado de cá. E assim sucessivamente. Tá certo? Os batizos todos colocam a mãozinha aberta. Laura Daniel, eu te batizo em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Isaac, eu te batizo em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pronto, Isaac. Próximo. É mais bem que segura, viu? Aqui, os padrinhos todos colocam um dos seus pais, não, viu? Qual o nome dele? Brian. Brian, só? Brian Hadley. Brian Hadley. Eu te batizo em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Todos de pé. Queridas crianças, pelo batismo, Deus Pai há de libertar do pecado e vocês renasceram pela água e pelo Espírito Santo. Agora, façam parte do povo de Deus. Ele as consagre com óleo santo, para que, inseridas em Cristo, sacerdote, profeta e rei, continue o seu povo até a vida eterna. Amém. E vou ungir a fronte deles com óleo do crisma. Amém.
Arthur. Anda aí. Thank you.
Prontos? Vamos agora consagrar a Nossa Senhora, a Madrinha de Consagração, segura a criança. Eu fiz a oração e vocês repetem. Maria, Mãe de Jesus, companheira de nossa caminhada, sempre fiel ao projeto do Pai, a vós confiamos esta criança, conduzidas pelo Espírito, sejam fiéis ao Evangelho, cresçam em sabedoria. Graça da Igreja e diante de Deus. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eu vou entregar a minha a mãe confia se o dado que é correto. Praia, água.